Bom, pessoal, ontem no final da tarde eu vinha subindo aqui e parei naquele restaurantezinho ali pra comer algo. Aí começou a ventar muito, vento. Eu falei, vou ficar por aqui mesmo, né? Tinha mais uma hora de pedal, falei, vou ficar por aqui mesmo. Aí, atravessei a rua, vim aqui, falei com uma senhora, a senhora tem uns quartos. E coloquei minha bicicleta aqui dentro. Um quarto com uma cama de casal, já tô pronto pra ir embora. Tem até um banheirinho aí que rola. Não dei sorte ontem. Mais uma vez. Rapaz, hoje é dia, hein? Caí num buraco ali, quebrei de novo o bagageiro e um raio da roda de trás. Aí, bom, mais 5 km, pum, estoura outro raio. Vou ter trabalho lá em Orizaba pra arrumar a bicicleta. E não sei se vai dar conserto o bagageiro. Bom, eu tô meio puto, na verdade, agora, então mais tarde eu mostro pra vocês aí o que rola. Que caralho. Antigo aqui, ó. Bom, não dá mais pra confiar, né? Então já comprei um novo aqui. Vamos ver o quanto esse vai durar. Esse aqui até que durou bastante, foram 4 soldas. E agora acho que não tá dando mais, cara. Só que tem um problema, como eu mudei os parafusos, geralmente é menorzinho e eu troquei por um maior porque eu perdi as roscas na bicicleta. Agora o parafuso não tá passando aqui, ó. Então tenho que aumentar um pouquinho esse furo aqui. Bom, pessoal, também já troquei os raios aqui da bicicleta. Vamos ver também o quanto vai durar, porque estourou 2, né? Eu tô achando que tá tudo vencendo, cara. Isso aqui eu troquei na Austrália, meu. 45 mil quilômetros.